Anteriormente, eu deixei a cabana. Desci pelos degraus que apareciam quando a calma firmava o pé, e ouvi meu nome por dentro do umbral. Agora, eu atravesso o patamar em busca do primeiro vestígio direto de Stella. Eu parei no patamar. O vazio respirou do lado de trás, e a abertura oval me chamou sem prometer nada. Jorge ficou um passo atrás, como quem guarda a escada, e não a pessoa. Respirei, deixei a mão no corrimão e ouvi meu nome, não com som, com intenção. Eu respondi baixo, eu estou aqui. O corredor tinha a largura de um medo antigo e o teto curvado de túnel esquecido. A luz da lamparina fazia o escuro ceder por centímetros e o ar cheirava a pedra úmida, erva amassada e memória. No terceiro passo, vi um risco na parede, fino, inclinado, uma letra que não terminou. Toquei e senti farpas e um pó branco como giz cansado. A unha de alguém, pensei. Meu peito disse, de Stella. Ela passou por aqui, falei, e o corredor pareceu ouvir. Vestígio não é convite, é aviso, disse Jorge, baixo, para não quebrar nada. Mais à frente, o risco virou palavra falhada. Começo de um nome, um E que desistiu no meio. Ao lado, amarrado numa ponta de ferro, um fio vermelho curto, gasto. A cor cansada ainda era cor. Ela deixou para você, não para o mundo, disse ele. O chão tinha tábua lenta em alguns pontos e pedra em outros, como se o lugar fosse costurado de sobras. Passos sem dono andavam paralelos, tentando acertar o meu ritmo. Não entra no passo deles, Jorge avisou. O umbral adora quando a gente dança no tempo do medo. Eu contei 1, 2 para o meu pé obedecer a mim e não ao corredor. As sombras ficaram com cara de sombra, e não de gente. No teto, pendiam fios que não eram fios, mas raízes finas, secas. Entre duas vi um papel amassado, preso como ninho. Puxei com cuidado. Era um ingresso da festa, sujo, dobrado em 4. No verso com pressa, alguém escreveu: a calma é ponte. Sorri sem mostrar dentes, porque era pouco, mas era muito. Ela está tentando ficar inteira, eu disse. Então você também fica, respondeu Jorge. Um vento curto apagou metade da lamparina e acendeu um som de água no fundo. A parede à direita tinha arranhões em linha. 5, pausa, 5, pausa, 3. Marca de tempo? Perguntei. Marca de escolha, disse Jorge. É assim que alguns seguram a cabeça no lugar. Apontei o ouvido para a frente e ouvi um ritmo, como goteira que conta até 10 e recomeça. Meu corpo quis apressar. Eu parei. A pressa é máscara do medo, repeti, como escudo. O corredor abriu numa sala baixa, teto quase tocando o cabelo, e uma mesa de pedra, lisa, fria. Em cima, um copo, vazio, sujo de vermelho na borda. Encostei. Era linha, não era sangue. Do lado, um nó mal feito, o mesmo nó que Stella fazia quando ria de si. É dela, falei. A garganta apertou, não de choro, de notícia. No canto, um espelho quebrado sem moldura, grande, encostado. Quando a lamparina passou, a sala ficou em duas, e uma mulher atravessou o vidro com passo de sombra. Parei, para não dar ao medo o prazer do tropeço. A figura inclinou a cabeça, como quem tenta lembrar o próprio nome. Stella, arrisquei. O vidro tremeu e voltou a ser pedra com brilho. Vestígio não fala, só aponta, disse Jorge, agora ao meu lado. Aponta para onde? Lhe perguntei. Ele mostrou o chão, uma trilha de pó claro, quase nada, indo para uma porta estreita, sem batente. No meio da trilha, pedrinhas pequenas. 3, depois 2, depois 1. Contagem de respiro, eu disse. Ela está marcando o passo. E pedindo que você marque o seu, ele completou. Eu amarrava o medo com o mesmo nó mal feito, quando um ruído veio de trás, leve, mas com intenção. Virei, nada. A lamparina baixou um tom e o ar ficou denso no meio da sala, como se alguém grande tivesse sentado no invisível. Não alimenta, disse Jorge, simples, como quem fala de água. Eu segurei a xícara de nada e ofereci o que tinha. Silêncio. O ar devolveu espaço. Tá na porta estreita. O fio vermelho reapareceu preso a um prego torto.
Por baixo, letras curtas riscadas: Ponte. Eu encostei a testa na madeira, fria, real. Eu vou até você, mas eu não vou te puxar, falei para Estela. E para mim. Degrau por degrau, disse Jorge, como quem reza sem religião. A porta cedeu um pouco, não para abrir, para aceitar. Eu encostei o ombro na porta estreita e senti a madeira ceder como quem reconhece visita. O corredor depois dela não esperava por mim. Ele me media. No primeiro passo, esticou, longo, como elástico de escola antiga. No segundo, encolheu, curto, como fôlego raso. Jorge disse baixo, sem querer acordar à pressa: anda no seu ritmo, e o lugar aprende. O fio vermelho no prego torto vinha pela parede direita, sumia e reaparecia mais adiante, como ponte escondida. Eu pensei em Estela amarrando pressa com um nó mal feito e sorri sem dentes para não dar show. A lamparina piscou, lembrando que luz também cansa. Eu contei a minha própria respiração: 4 para entrar, 6 para sair, como se fosse reza de não cair. O corredor acompanhou, esticou no 4, assentou no 6, domesticado de leve. As paredes tinham marcas finas, unhas, pedra e giz cansado. Uma setinha tímida apontava para baixo e outra para frente, como se 2 estelas discutissem direções. Eu encostei a palma, quente, e pedi licença, sem voz. A textura respondeu com uma memória curta. Risos de festa quebrados no meio, copos que batem e erram o brinde. Jorge tocou minha nuca com uma palavra. Continua. No piso, listras de umidade faziam mapas falsos. Eu testei com a ponta do pé, e a tábua não afundou, só gemeu de passado. Um eco me chamou pelo lado de dentro. Minha voz repetida, afinada, como se tivesse aprendido boas maneiras. Eu disse meu nome devagar, e senti a escada inteira respirar, degraus que eu ainda não via, ensaiando aparecer. O lugar te devolve o que você manda, Jorge lembrou. Manda calma, recebe ponte. O corredor esticou de novo, desta vez com maldade educada, como fila que cresce quando você tem pressa. Eu parei e deixei o corpo ancorar no calcanhar. A lamparina soprou um aviso curto. Uma sombra atravessou de esquerda para a direita, sem pedir desculpa. Meu coração quis correr. Eu ofereci contagem. 1, 2, 3, 4. E deixei o 5 para o medo passar primeiro. Ele passou, com cara de vento que desiste. Do teto, raízes finas pendiam como chuva seca. Entre 2, mais um papel menor rasgado metade de uma palavra. Era um está, como se o resto tivesse sido levado por alguém com pressa. Eu ouvi sem som. Está, Estela, estaca. A mente quis completar, a mão quis colar, eu só guardei o fragmento dentro, sem roubar do lugar. No canto esquerdo, uma alcova baixa guardava frascos vazios, tampas de metal e um lenço amarrotado. O cheiro era de erva que acalma e poeira de igreja antiga. Jorge encostou o dedo nos lábios e apontou para marcas no chão. 3 riscos. Pausa, 2, pausa, 1. Ela contou passo por passo. Eu disse, para não se perder de si. E para você não se perder dela. Ele respondeu, sem drama. O corredor comprimiu, estreito de abraçar o peito. Eu virei de lado e passei, como quem pede licença ao umbigo do mundo. A parede raspou a jaqueta e deixou pó claro no tecido, memória emprestada. À frente, um patamar curto prometia respiro. Promessas no umbral custam caro. Eu paguei com um silêncio inteiro, sem troco. No patamar, um espelho menor, oval, rachado em cruz encostado ao chão. A lamparina bateu e o vidro quis ser água. Eu vi Estela de costas, cabelo preso apressado, ombro tenso, mão no fio vermelho. Ela virou um tanto, não o suficiente, como quem sabe que olhar inteiro quebra a mentira e o feitiço. Eu não chamei, para não pedir mais do que o vestígio pode dar. Jorge chegou ao meu lado e disse, o corredor muda do tamanho da sua vontade. Se você quiser rápido, ele cresce. Se você aceitar o passo, ele cabe. Eu ri curto, porque o mundo adora cobrar pressa com juros. Ajeitei a lamparina, alinhei o peito e pisei de novo.
deixando o pé ensinar a cabeça, não o contrário. O corredor avançou para uma dobra onde o ar cheirava a ferro antigo, e a parede trazia riscos circulares, como se alguém tivesse treinado paciência em movimento. O fio vermelho reapareceu, laçado em 3 pontos, firme, sem beleza. Ali, marcas de unha formavam letras breves. POM. T. Quebradas de novo. A mensagem repetia-se, não para ser lida, mas para ser respirada. A cada toque no fio, um degrau invisível se oferecia, como se a escolha costurasse espaço. Do fundo, veio um som de passos que não empurravam o chão, apenas o lembravam. Eu disse, Estela, eu não vou te puxar. O ar garantiu um sim sem voz e devolveu silêncio. Jorge recolheu um pedaço de linha no piso, guardou na palma e me devolveu o olhar de quem sabe que ponte se mantém com mãos abertas, não fechadas. Seguimos. O teto baixou e uma porta apareceu onde antes havia parede lisa. Não por vontade minha, mas por esquecimento. Era madeira escura, sem maçaneta, com um risco oval ao centro, como se o próprio umbral tivesse desenhado a boca de uma chave. O fio vermelho passava por trás e voltava ao meu lado, unido por um nó mal feito. Jorge disse, essa porta aparece quando a gente esquece de querer abri-la. Eu esqueci com cuidado e esperei. A madeira respondeu com um estalo pequeno, de madeira que aceita visita. Eu empurrei com o ombro e um corredor mais estreito, quase de costela, me recebeu. Ali, o ar tinha gosto de decisão. As marcas no piso mostravam passos pequenos, virados sempre para frente sem arrependimento. A lamparina seguiu sem reclamar. No fim desse estreito, uma sala com teto mais alto, e ao centro um gancho de ferro segurando um maço de fios vermelhos, curtos, diferentes, como se tivessem sido arrancados de nós distintos. Embaixo, pedras pequenas, formando uma palavra torta, calma. Eu ri sem plateia e chorei sem barulho. Era recado, era mapa, era pedido. Eu entendi. É aqui que você escolhe o preço, disse Jorge. Não como quem ameaça, mas como quem acompanha. Preço de quê? Perguntei. De manter a ponte acesa. Não é salvar? Insisti. É sustentar o caminho até que o outro possa pisar. A palavra salvar caiu pesada. A palavra sustentar coube no bolso. Ao lado, um espelho mais limpo, sem rachaduras, encostado na parede. Quando a lamparina passou, não vi meu rosto. Vi o corredor que acabamos de vencer. Comprimido, depois longo, depois do tamanho exato do meu passo. Atrás de mim, um vulto de mulher, parado, respirando. Eu não virei. Eu disse, eu estou aqui. O espelho perdeu a vontade de ser vidro e foi sendo ar. A sala não duplicou, mas ganhou eco. Uma voz sem garganta repetiu meu nome com a minha própria boca. Eu aceitei. O umbral devolveu o degrau seguinte. Estela apareceu sem aparecer, como perfume que chega antes do corpo. O fio vermelho ao lado vibrou sem vento, como corda de instrumento afinado por quem nunca estudou música, mas sabe ouvir. Eu segurei a ponta solta, não para puxar, para dizer eu fico. Jorge tocou meu ombro e tirou a mão, como se a ponte precisasse de espaço. Eu respirei. O degrau final não era fim, era travessia. Não tinha escrito saída, tinha escrito junto. Eu coloquei o pé e ouvi minha própria queda antiga se calar. Estela, do lado de dentro, andou um passo que não vi, apenas senti. Não houve abraço, houve alívio. O corredor, antes dono do meu fôlego, devolveu o peito ao lugar. A lamparina ficou grande, sem aumentar o fogo. As paredes perderam vontade de ameaçar e decidiram trabalhar como paredes, quietas, corretas. O fio vermelho não apontava mais, acompanhava. Eu disse, vamos, de volta ao patamar. A escada respirou como quem veste casa. Lá embaixo, a cabana que a memória construiu acendeu um amarelo macio. Jorge desceu um degrau atrás, oferecendo silêncio como trilha sonora. Eu deixei a mão no corrimão, não por medo, por gratidão. O umbral não desapareceu, só mudou de função. Estela não saiu carregada nem puxada.
Ela pisou. Cada degrau aceitou o peso dela com alegria, sem sorrisos. Eu passei a ser testemunha, não salvadora. Ponte, não guindaste. Na saída, o vento tinha outra educação. As árvores fizeram barulho de normal, não de recado. A noite lembrou que é noite, não aviso. O fio vermelho, agora guardado, não pediu altar. Pediu bolso. Jorge encostou a lamparina no gancho da varanda e ela ficou. Eu olhei para a estrada que leva para casa e a estrada olhou de volta. Estela respirou com barulho de quem aprende de novo. Eu também. A calma, ponte, ficou sem aspas. E com isso terminamos as minisséries. Estaremos voltando com histórias originais e de longa duração. Se esta história te prendeu, inscreva-se em Crônica dos Umbrais, ative o sininho, deixe seu gostei, compartilhe e comente sua opinião. Obrigado.